Fala pessoal, somos da Tudo Aqui Utilidades. Eu vou mostrar agora para vocês como que faz para utilizar o assoprador de churrasqueira da Klink. Ao receber o produto, vocês vão ter 3 peças: a manivela, este canudo que é o alongamento do assoprador e a base do assoprador. Você só vai encaixar sem muita força, já está encaixado, e a manivela, a parte mais fina, nesse pininho branco. Ao encaixar, achou a posição certa, ao encaixar você só vai rodar a manivela para que o vento saia com mais potência. Quanto mais forte, maior é o vento. Com isso você consegue acender mais rápido a sua churrasqueira e serve também para a sua lareira.